Meus queridos, esse conteúdo trata-se de uma maquete eletrônica fictícia. Antes de começar qualquer tipo de construção, você deverá procurar a orientação de um profissional capacitado, um engenheiro ou arquiteto, para a elaboração do seu projeto executivo. Se você já tem em mãos um projeto executivo e deseja trazer ele para uma realidade virtual em forma de maquete eletrônica, me chama nesse e-mail que está aparecendo logo abaixo do seu vídeo. Ah, e vou deixar o link de um curso bem interessante na descrição desse vídeo, para vocês que querem aprender maquete eletrônica e cair de cabeça nessa profissão. Ele é pago, porém, é um preço bem acessível pelo conteúdo que ele oferece, beleza? Thank you.
Galera, confiram também alguns trechos do vídeo anterior. Se vocês quiserem assisti-lo de uma forma mais detalhada, vou deixar um card logo acima para vocês poderem acessá-lo. E muito obrigado por me acompanhar até aqui. Bora ajudar esse canal a bater os 100 mil inscritos, se inscrevendo e ativando o sino de notificações. Valeu!